Alô, amados de Deus, que Deus continue iluminando a todos os irmãos em Cristo. Eu estou aqui para fazer mais um vídeo e denunciando a hipocrisia da instituição da Igreja Universal, do reino dos enganos. Como assim, reino dos enganos? Digo isso porque as pregações deles são para tirar o que as pessoas têm. Eles sempre usam a Bíblia, usam versículos isolados, vendendo promessas, esperanças para as pessoas. Pessoas essas que têm dado duro na vida para conseguir um terreno, para conseguir construir uma casa. E numa época dessas, tem a fogueira satânica. Eles chamam de fogueira santa. Eu digo fogueira satânica porque de santa não tem nada. Meus amigos, Jesus pregou durante 33 anos e não falou de dinheiro para a obra de Deus. Não pregou sobre sacrifícios em dinheiro. Você quer prosperar, você tem que trabalhar para isso. Não precisa pagar dinheiro, dizendo, olha, vende tua casa. Deus está pedindo o imóvel. Deus está pedindo o teu carro. Esse não é